Oi, amores, tudo bem? Hoje eu trouxe pra vocês uma novidade muito legal. Na verdade, não é muita novidade, né? Até porque já está rodando muito aí pela internet. Que é uma febre total na internet, vocês já sabem disso. Que é o shampoo que alisa o cabelo, sim. Vocês veem se é bom mesmo, que eu tô aqui pra falar a verdade pra vocês. Se é bom ou não, isso vocês vão ver no decorrer do vídeo. Vocês vão ter a prova aqui comigo que esse shampoo que alisa é realmente bom, se ele funciona mesmo, se vale a pena estar comprando ele. E hoje eu vou mostrar pra vocês que é esse daqui da Yenza, que se chama Shampoo Whey Fit Liso Supremo. Esse shampoo também foi desenvolvido para as pessoas que querem ter praticidade, não querem perder tempo indo no salão ou quer ter alguma coisa mais rápida que dê bastante resultado e que fique bonito. Então o shampoo veio com várias propostas e essa foi a primeira proposta, que é para ter mais praticidade para as pessoas que querem ter uma coisa assim, sabe, rápida, de imediato. E também uma coisa que é muito boa, que também que eu achei maravilhosa, é que ele é sem formol, sem parabenos, ele não tem nenhum tipo de proibido. O shampoo também é milagroso? Sim, ele é milagroso também. Vai ficar liso desse jeito? Vai ficar liso desse jeito. Vai ficar soltinho? Também vai ficar soltinho. Vai ficar um cabelo top? Vocês já estão vendo que tá top, né? Top de liso, liso supremo. Antes de mais nada, eu lavei meu cabelo com um shampoo normal. Você pode usar um shampoo da sua preferência. Eu usei esse Pérolas de Caviar, que é um shampoo que eu tenho usado ultimamente. Começa aplicando um shampoo para alisar nosso cabelo. Eu vou aplicando assim, como vocês estão vendo no vídeo aí, mechinha por mechinha, tá? Não precisa ser muito fina, mas também não é necessário ser muito grossa. Nesse jeito que eu estou fazendo no vídeo, vai ajudar a penetrar bastante nos fios e no couro cabeludo também. Também vai massageando bastante o couro cabeludo conforme vocês forem aplicando, que isso também ajuda bastante. Quanto mais o produto absorver nos fios, melhor. Melhor resultado. Podem aplicar no banho, porque ele é um shampoo desenvolvido para as pessoas que querem ter praticidade com o cabelo. Depois começo a passar prancha pra... Então passei no máximo umas 7 vezes em todo o meu cabelo. Mechinha por mechinha, bem fininho também, que é o jeitinho que eu gosto de fazer no cabelo. Mesmo quando eu não uso shampoo para alisar o cabelo, é sempre bom a gente estar fazendo de mechinha em mechinha pra gente ter um resultado bonito no cabelo. Esse shampoo, gente, é da mesma família do Whey Fit Cream, que eu também já fiz resenha da máscara aqui no canal. Vou deixar. Então não é a primeira vez que eu tô usando algum produto dessa marca, tá? Essa marca realmente é muito boa. Ele vem com a proposta de realinhar o nosso cabelo, também de dar bastante movimento, como vocês estão vendo aí. Tá com bastante movimento, tá muito, muito, muito soltinho. Ele vai proteger nossos fios por possuir aminoácidos e óleos. Além disso, também ele é livre de sulfatos, parabenos. E ele também é compatível com qualquer processo químico que você tenha tido no seu cabelo. Mas é sempre bom lembrar que é importante você fazer um teste de mecha no seu cabelo. Composição do shampoo. Eu vou deixar tudo bonitinho lá no blog para vocês saberem um pouquinho melhor quais são as composições que o produto tem, o que ele tem, enfim. O produto foi super baratinho, eu paguei nele, foi R$ 70. Ele vale super a pena porque ele é bem grande e rende muito, muito, muito mesmo. E esse foi o resultado do meu cabelo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!